Dom Washington Cruz celebra os 65 anos de criação da Arquidiocese de Goiânia, pedindo para que a cidadania seja voltada à vizinhança, para que um país, num geral, seja melhor. Aqui vivem as nossas famílias e crescem os filhos. Aqui se trabalha e se luta para bem viver. Por isso amamos a nossa gente e queremos bem a esse pedaço de chão. Em que existimos. Dom Washington afirma que é na comunidade local onde se deve começar o censo de cidadania. Isso que pede a Arquidiocese Aniversariante de hoje. Precisamos nos cuidar uns dos outros, precisamos cuidar de nossas ruas, das calçadas, das praças, das escolas, da sinalização nas estradas. Do lixo que produzimos, da água que mata a nossa sede, do ar que respiramos, do barulho que provocamos.